Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do ENEP, cujo dia de hoje foi reservado para as atividades do Encontro Anual de Pesquisa, o ENAP. A Faculdade de Comunicação Social de Presidente Prudente Apacop, mais uma vez participa do evento, oferecendo à comunidade acadêmica uma mesa redonda com a proposta de debater os caminhos da pesquisa, tanto no âmbito da formação social, quanto no âmbito da formação de profissionais da comunicação. Nesse ano, o ENEP se desenvolve a partir do tema Universidade Sem Fronteiras, da fragmentação à totalidade. A sociedade contemporânea está repleta de informações e muitas dessas não necessariamente geram conhecimento. Assim, neste universo quase infinito de informações disponíveis, mas propensas à fragmentação, faz-se necessária a articulação de processos teórico-crítico-filosóficos que permitam, na universidade, a construção de conhecimentos sistêmicos sobre fenômenos ou universos em particular. Cabe à universidade, portanto, a revisão do olhar pautado na fragmentação e ênfase na compreensão dos referenciais teóricos, possibilitadores de novos paradigmas para o diálogo necessário entre a ciência e a sociedade, reconhecendo-se as inter-relações e interdependências das ações humanas. O que se propõe como tema do ENEP 2012, Universidade Sem Fronteiras, da Fragmentação à Totalidade, é a discussão de caminhos para possíveis soluções desse problema da fragmentação do conhecimento e a consequente proposição de modelos de pensamento sistêmico e dos modos de fazer ciência e educação. Com essa perspectiva, assim sendo, o principal desafio da universidade para o século XXI seria a discussão, fundamentação e aplicação de propostas educacionais e científicas que permitam integrar o conhecimento, o ser humano com ele mesmo e com o seu ambiente, enfim, conceber o nosso universo em sua complexidade e totalidade. Assim, os objetivos desse evento consistem em refletir sobre o problema da fragmentação do pensamento humano e suas consequências para a ciência, sociedade e cultura. Buscar alternativas de pensamento que permitam a construção de um conhecimento humano mais sistêmico, refletir e propor práticas de ação que permitam a reunificação do homem, da sociedade e de sua cultura e ciência. Dentro dessa proposta geral do ENEP, a FACOP realiza a mesa redonda com o tema da fragmentação na totalidade, interdisciplinaridade e pesquisa em comunicação. Nosso objetivo principal é discutir de que maneira cada segmento da comunicação se junta aos demais segmentos para construir o todo dessa ciência e dessa forma contribuir com a transformação da sociedade. Nesse instante, nós vamos à composição da mesa principal e convidamos a professora doutora Larissa Crepaldi Trindade, representando a coordenação da FACOP. Chamamos o professor doutorando, jornalista Roberto Mancuso, que pertence ao corpo docente da FACOP. Convidamos o coordenador do Grupo de Estudos e Pesquisa em Comunicação da FACOP, o professor doutorando Rogério do Amaral.
e convidamos o professor Dr. Paulo César de Almeida Rabone, da Faculdade de Ciências e Tecnologia, o campus da Unesp em Presidente Prudente, o convidado especial e conferencista desta noite. Nós anunciamos e agradecemos as presenças de dois integrantes do mestrado em Educação da Oeste, o Dr. Sérgio Aníbal e a doutora Caroline Luvisotto, que nos prestigiam nesta noite, e aos alunos comunicamos, com a informação da coordenadora de jornalismo, professora Carol Mancuso, que as listas de presença estarão disponíveis no término do evento aqui na mesa principal. Nesse instante, passamos a palavra à coordenação na pessoa da professora doutora Larissa Trindade. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à mesa redonda da FACOP. Já é uma prática, né, a FACOP propor no ENEP essa mesa redonda para debater assuntos que estão dentro do tema central do ENEP, mas que possam interessar a área de comunicação. Cumprimento a mesa principal, professor Roberto Mancuso, professor Rogério, e ao nosso convidado, professor doutor Paulo Rabone, agradecendo a presença e antecipadamente as contribuições que serão dadas ao nosso evento. Então, espero que todos aproveitem a noite de hoje e possam tirar sempre algum conhecimento a mais da nossa mesa redonda. Obrigada. Feito esse pronunciamento, nós pedimos aos professores da FACOP para ocuparem seus lugares na plateia para, neste primeiro momento, assistirem à exposição do professor Paulo Rabone. Paulo César de Almeida Rabone possui graduação em licenciatura em Física, ano de 1986, mestrado em 1993 e doutorado em 2002, na área de Educação e sempre pela Universidade Estadual de Campinas. Atualmente é professor assistente da Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, a Unesp Campus de Presidente Prudente, nos cursos de Pedagogia e Licenciatura em Física e no programa de pós-graduação em Educação, atuando na linha de pesquisa práticas educativas na formação de professores. Tem experiência na área de educação, com ênfase em métodos e técnicas de ensino, atuando principalmente nos seguintes temas: formação de professores, ensino de física, ensino de ciências, uso de atividades práticas, da linguagem e da argumentação do ensino. Com o nosso mais caloroso aplauso, recepcionamos o professor Paulo Rabone. Boa noite a todos, professores, estudantes. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer o convite. É a primeira vez que eu venho ao Noroeste com essa finalidade. Já estive em eventos menores, participações menores, acompanhando muito, mesmo na ENEP em anos anteriores. Mas para me dirigir a um público, principalmente um público grande assim, é a primeira vez. Né? Então, agradeço ao professor Rogério, à professora Larissa, professor Roberto, pelo convite, pela oportunidade de partilhar com vocês algumas preocupações que tenho tido nos últimos anos, referentes ao trabalho como professor, vou arriscar dizer, pesquisador, né, na área de educação, que é uma área bastante complexa, tanto quanto a área que a maioria de vocês eu acredito que atua. Né? Quando o professor Rogério me fez o convite, ele adiantou algumas coisas a respeito do tema, e eu acredito, depois ele vai contar, né, que o convite ele se deve mais a uma participação numa banca em que eu apresentei alguns pontos de vista que são pertinentes, né, que são, de alguma forma, se relacionam ao tema mais amplo do debate feito no ENEP, nesse ENEP de 2012,
da necessidade de agir ou pensar de maneira interdisciplinar, ou não ficarmos presos a um único campo do conhecimento, né, e abrir os olhos, a mente, para outras possibilidades, outras formas de ver, e nesse sentido pensar a construção de uma escola melhor, uma sociedade melhor, um jornalismo, uma comunicação melhor também, que é o objeto mais próximo de vocês. Então, como já foi adiantado, não entendo, a minha formação é física, então qualquer coisa que eu disser aqui, vocês já tenham isso em vista. Tem essa formação inicial, ou deformação, se preferir, né? Então isso já altera um pouco a visão. Qualquer visão formada em uma determinada área, na área de comunicação, acredito ser semelhante, física, química, biologia, letras, história, sempre tem um viés da formação inicial que é mais forte, que tem um caráter disciplinar bastante forte. Nós vamos discutir interdisciplinaridade, né? Em alguns aspectos eu vou trazer aqui a fragmentação em totalidade entre o disciplinar e o transdisciplinar. Mas não dá para discutir interdisciplinaridade ou transdisciplinaridade sem disciplinas. As disciplinas são, primeiro, são o nosso porto, né, de origem. Quer dizer, cada um tem uma formação básica inicial. E a partir daí começa a perceber que o mundo é muito mais complicado do que aquela disciplina permitia ver e tem que abrir os horizontes, né? Então, nesse sentido de busca que atrela a pesquisa, o ensino e a extensão, é que a interdisciplinaridade se coloca e se coloca com alguns problemas conforme nós vamos ver. Eu vou arriscar aqui mais no final da fala a estabelecer algumas relações com o objeto mais próximo de vocês, e aí me expondo a críticas, né? Eu vou falar de jornalismo para jornalistas, não sendo jornalista, sendo quase que um leitor de jornal só, né? Então depois vocês vão dizer se o que eu falo aqui é pertinente ou não, em que medida isso pode ajudar a pensar as nossas práticas, seja no campo da pesquisa, seja no campo profissional do jornalismo, comunicação de maneira mais abrangente. Eu trabalhei com física durante 8 anos em Campinas, depois de formado, já no último ano do curso eu comecei a lecionar, e fui tentar fazer pesquisa em educação por uma necessidade de sobrevivência mesmo. Eu não pretendia me envolver tanto com pesquisa. A ideia era sobreviver de maneira mais digna, porque as condições de trabalho no ensino médio, e quem é professor hoje, principalmente na rede pública, estadual, municipal, sabe disso, as condições de trabalho do professor, as condições salariais são precárias. Hoje, naquela época, já não eram boas, 86, né, do século passado, né? E aí, depois de concluir a graduação, tinha lecionado já uns 2 anos, e comecei a tentei a segunda vez, ingressei no mestrado em educação. E a minha pesquisa foi relativa ao ensino noturno. Eu imaginava assim, os alunos noturno, a ideia era essa, a maioria dos alunos tinham trabalho já produtivo durante o dia e iam para aula à noite, como eu acredito que seja o caso da grande maioria de vocês. E eu achava que a escola negligenciava aquele conhecimento que o aluno trazia do dia a dia. Eu dava aula de física para alunos que sabiam muito mais coisas práticas relativas à física do que eu. Por exemplo, tinha alunos que trabalhavam na Singer com cromagem, né? Fazia cromagem de peças para máquinas e automóveis e para outros setores, né? E eu ensinando eletrodeposição. Eu ensinando eletrodeposição do ponto de vista da física para alguém que fazia eletrodeposição o dia inteiro lá na fábrica, e que não tinha muita ideia do que acontecia, né? Então, juntar essas duas pontas, o aspecto teórico, que eu relativamente dominava, quer dizer, dominava relativamente bem, com o aspecto prático que o aluno meu sabia muito mais que eu. Então, eu convidei várias vezes, né, alunos desse setor produtivo. Um dos alunos trabalhava assim, eu falei: ó, Joaquim, você vai preparar uma aula e vai dar aula aqui para nós. Eu vou te ajudar, você prepara a aula, você vai dizer como é que faz a cromagem, e a gente vai discutir aqui a partir da teoria que nós estamos estudando e a partir da sua prática, né, que é muito rico. Ele ficou com medo, demorou para concordar, só que preparou a aula, demorou umas 3 semanas, preparou e deu a aula. Quer dizer, os colegas aproveitaram muito, eu acredito que eu tenha aprendido muito mais que ele, com ele, do que ele comigo, né? Mas isso mostra a necessidade da gente aproximar um pouco mais essas várias dimensões que estão no nosso cotidiano, né? A parte teórica, ela é fundamental. Sem teoria a gente não adianta, não anda, não enxerga, né?
Mas a teoria, sem a aproximação da prática, principalmente a prática do trabalho, que aproxima o sujeito da produção mesmo, onde ele sente a necessidade de produzir, para participar, de ter acesso aos meios de produção e de consumo, participar como cidadão, sem essa aproximação, a educação não caminha. E eu acho que de lá para cá a educação foi se afastando disso. A educação foi ficando cada vez mais elitizada, o ensino público cada vez mais sucateado, e o que a gente vê é um afastamento total daquilo que é ensinado na escola. Os livros hoje são muito mais teóricos do que era na época. Se vocês compararem livros da década de 80, com os livros atuais de física, de química, de biologia, vão ver que carecem de proximidade com a prática, que naquela época ainda existiam alguns exemplares que faziam. Então essa proximidade entre teoria e prática passa por essa discussão da fragmentação em totalidade. Então eu começo aqui com uma provocação. Diz aí o João Paulo Ribeiro, num livro chamado Viva o Povo Brasileiro. Se não leram, acho que vale a pena dedicar as próximas férias à leitura dele. Né? O João Paulo diz o seguinte, que o segredo da verdade é o seguinte, não existem fatos, só existem histórias. Qual o sentido de uma fala dessa? Eu vou fazer uma enquete aqui, de quantos são o curso de comunicação, publicidade e jornalismo? Levante a mão, por favor. Quase a totalidade. E os que não são? São de outros cursos. É também bem representado. Tá? Bom, quem é da área de jornalismo, quer dizer, tem quase um compromisso com a verdade. Né? Noticiar os fatos, a gente vai falar a verdade, né, sobre os fatos, não é isso? Quer dizer, só a verdade é que pode conduzir o cidadão no bom caminho, né? Vai tomar as decisões corretas a partir daquilo que é verdadeiro. Não omitir, não distorcer. E o João Paulo Ribeiro vem com essa conversa, que o segredo da verdade não existe fato, só existem histórias ou interpretações. Né? Então, como fica a discussão da ciência frente a um objeto de conhecimento? Eu vou falar do ponto de vista da ciência, de maneira mais geral. A física, ela olha um objeto, vou pegar um exemplo aqui. Alguns ex-alunos já estão enjoados desse exemplo, mas... Quando eu deixo a caneta cair, ela cai. Caiu, né? Todo mundo viu, já teve essa experiência de queda. A gente pode tentar explicar isso de várias formas, mas o fato de eu querer ou não, de eu ser corintiano ou ser palmeirense, de eu gostar ou não da caneta, não vai afetar a forma da caneta cair. Isso dá a impressão, isso vai ficar, tentar deixar um pouco mais claro, dá a impressão de que o conhecimento físico sobre a realidade é objetivo. Não existe nenhum grau de subjetividade nisso. Então tem uma relação com o objeto separado do objeto. Mas o objeto vai continuar caindo do mesmo jeito, mesmo que não existisse mais ninguém, a gravitação, a queda, continuariam a acontecer dessa forma. Né? Então, será que todas as disciplinas têm essa mesma relação com o objeto? Se eu comparar, por exemplo, as ciências naturais, né, nesse campo da física, da química, da biologia, saúde, geologia, né, comparar com a área de vocês, ou com, por exemplo, a história, como se dá a relação do sujeito com o objeto num campo diferente desse das ciências naturais? Então, como ficam as disciplinas? Né? Quais são as razões da existência das disciplinas? Será que as disciplinas têm esse caráter natural? Ou seja, elas têm que existir dessa forma, ou elas são invenções que a humanidade, ao longo de sua história, foi construindo para se relacionar com a natureza, em primeiro lugar? Né? Foram as ciências que primeiro despontaram como ciências constituídas, depois vem as ciências humanas. Né? E são tão antigas, mas tratadas como ciências, elas são um pouco mais recentes. Então, os campos disciplinares, eles não são naturais. Claro que tem as ciências naturais, mas não nesse sentido. Eles não são inevitáveis, historicamente. Eles podiam ser completamente outros. Né? Isso é o que eu quero dizer. Ou seja, eles têm razões históricas para existir, não são razões naturais. As disciplinas que são necessárias para tratar a realidade, mesmo que a gente tenha que depois tentar pensar transdisciplinarmente ou interdisciplinarmente, é necessário ter uma disciplina, ou ter um conjunto de disciplinas, ter uma raiz disciplinar. Mas as disciplinas implicam necessariamente uma mutilação da realidade. Então, quando a física estuda o seu objeto,
ela esquece o resto das características que não dizem respeito a essa natureza do fenômeno e vai estudar só aqueles aspectos que a física historicamente construiu. Isso acontece em todas as áreas. Então, qualquer área, qualquer disciplina, ela faz uma mutilação da realidade. É uma visão necessariamente parcial. Repetindo quase o primeiro, elas são invenções, elas não estão na natureza. Elas são simplificações sempre. Claro que podem ser simplificações que vão ficando cada vez mais complexas, mais complicadas, mas sempre elas vão significar um certo grau de simplificação. E entre as várias áreas, eu vou apontar aí, fazer uma comparação só entre as humanas e as exatas, as disciplinas elas têm características e objetos e métodos, né, completamente diferentes, embora resguardem algumas proximidades quando se fala em produção de conhecimento, mas as características dos objetos fazem com que as ciências humanas e exatas tenham diferenças que são cruciais. Depois nós vamos ver algumas delas. Se a realidade é complexa, a gente não dá conta dela na totalidade, de jeito nenhum. A visão que a gente tem, mesmo partindo de cada disciplina, até porque partindo de cada disciplina, é sempre parcial, sempre uma invenção, uma aproximação. Esses nomes que aparecem, a multidisciplinaridade, a pluridisciplinaridade, a interdisciplinaridade e a transdisciplinaridade, são tentativas de superar essa fragmentação da disciplina. Então, se eu vou estudar, por exemplo, pegar um caso bastante tratado aí na literatura quando se fala de interdisciplinaridade. Se pegar, por exemplo, a clonagem ou a biotecnologia de maneira mais geral, envolvendo aí a clonagem, o uso de células-tronco, até, por exemplo, a mais recente produção da biologia, que é a construção de um DNA completamente artificial, foi coisa de um ano e meio, né? Foi feito um DNA inteirinho artificialmente. O sujeito pegou os elementos constituintes das cadeias, da cadeia do DNA em qualquer ser vivo, criou um, foi combinando lá e produziu uma cadeia de DNA. Colocou essa cadeia de DNA dentro de uma, eu acho que foi numa ameba, aí vocês podem me corrigir se estiver equivocado, mas retirou o DNA original desse ser vivo e colocou lá dentro o DNA que ele construiu. E essa célula se multiplicou. Isso significou um grande avanço do ponto de vista científico, só que colocou um tremendo problema ético. Né? O que, que vai resultar desse ser que ele criou, um DNA completamente artificial? Agora eu pergunto, essa é uma questão de biologia? Ou é uma questão de química, uma vez que ele pegou o DNA, os códigos, os tijolinhos do DNA e foi montando aleatoriamente, ou combinando da forma como ele preferiu? Então é química? Ou será que é física? Porque utilizou instrumentos de manipulação tão precisos que dependem depende exclusivamente de nanotecnologia, né, que envolve a física. E os problemas éticos que isso levanta? Então esse é um problema de física, é de química, é de biologia, ou é um problema de filosofia e ética, né, do ponto de vista das humanas? Ele não é um problema de nenhuma dessas disciplinas exclusivamente, ele é um problema que envolve todas elas. Então é o típico problema que a gente chama de transdisciplinar. O multidisciplinar seria, e a pluridisciplinaridade é a mesma coisa, quando um objeto é uma coisa e outra independentemente. Então eu posso tratar um objeto do ponto de vista da física, e eu resolvo muito bem as questões, posso tratar do ponto de vista químico ou biológico, né? Então ele se permite abordagens parciais e com sucesso. Né? Então esse problema seria um problema multidisciplinar. O interdisciplinar é quando a questão já está no meio, quando não é uma coisa e nem outra, separadamente. Então é diferente do multi ou pluridisciplinar. E o transdisciplinar já é mais abrangente ainda. Quase todas as questões que a gente trabalha hoje em pesquisa, em qualquer área de conhecimento, ela é de natureza transdisciplinar. Não dá para falar só a partir de uma disciplina, embora você possa fazer pesquisa, né? Mas em um dado momento vai ter que partilhar, vai ter que chamar pessoas de outras áreas para discutir. Então, volta um pouquinho, Pedro. Falar em transdisciplinaridade, no meu modo de ver, a partir da literatura que eu tenho trabalhado, é impossível falar de interdisciplinaridade ou transdisciplinaridade sem falar de disciplina, perder o caráter disciplinar. Essa palavra interdisciplinaridade, vocês sabem a origem dela?
Quando foi inventado? Quer dizer, alguém inventou a palavra, né? Todas as palavras que a gente está usando aqui foram inventadas em algum momento da história, né? Ninguém nasceu sabendo e elas nem sempre estiveram aí disponíveis. Quer dizer, essa é uma questão interessante da semiótica, né? da linguagem, a evolução das palavras. Teve um ministro aí uma vez que falou um palavrão, né, do ponto de vista da língua portuguesa. Ele disse lá, vocês devem se lembrar, o Magno, né? O Magno falou lá numa entrevista que tinha uma coisa lá no governo, no ministério dele, que era do trabalho, que era imexível. Quer dizer, imexível, se você procurar no dicionário, não estava lá. Pode ser que hoje esteja, né? Porque ele inventou a palavra. E seguindo as regras de construção de palavras, era completamente, totalmente possível, né? Ela não estava no vocabulário antes, mas pode ser que já esteja, né? Pelo menos nas anedotas políticas ela já está. Então a invenção de palavras é uma coisa impressionante na humanidade. As palavras vão evoluindo e vão evoluindo junto com as pessoas, por causa das pessoas. E as pessoas evoluem por causa das palavras também. Quer dizer, são relações dialéticas, aí não dá para dizer o que vem primeiro e o que vem depois, mas que também envolve uma discussão transdisciplinar, né? Vou pegar um pouco de água, porque eu estou perdendo a voz aqui. Então agora, próximo do tema do evento, a complexidade e a transdisciplinaridade. Quer dizer, a natureza complexa dos fenômenos naturais, por exemplo, se a gente pegar o surgimento da vida, a evolução da vida, o surgimento da matéria, quem acompanhou aí recentemente as experiências feitas lá no CERN, em Genebra, quer dizer, no grande acelerador de partículas, que diziam que eu descobri a partícula de Deus. Quem acompanhou? O bóson de Higgs, né? Quer dizer, o bóson de Higgs foi proposto na década de 60, se não me engano, e o Higgs está vivo ainda. Ele achou até que não fosse participar dessa descoberta, ou do encontro, né, dessa, efetivo dessa partícula. Mas o bóson de Higgs demonstra a complexidade da origem do universo. Se o Big Bang está correto, como é que as coisas surgiram? Como é que as coisas da matéria surgiram? Como é que a matéria evoluiu? Como é que a matéria evoluindo produziu os planetas, as galáxias, as estrelas e planetas? Como é que a vida surgiu? Como é que a água surgiu nesses locais, em alguns locais ela existe e outros não? Então são problemas extremamente complexos que não se permite uma abordagem apenas do ponto de vista da física ou da química. São problemas naturais, de natureza, na verdade, transdisciplinar. Sejam os problemas naturais ou sociais, né, os fenômenos naturais ou sociais. Os sociais são mais complexos ainda, né? Porque o natural ainda ele tem uma certa estabilidade. Eu posso deixar a caneta cair 10 vezes aqui, ela vai cair igualzinho. Agora, se eu perguntar, você é a favor ou contra a pena de morte? Se eu perguntar daqui uma semana, quer dizer, pode ser que ela tenha mudado de opinião. Espero que não, né? Nesse caso específico. Você é a favor ou contra o aborto? Depende. Já é mais complicado, né? Depende, já depende de circunstâncias que não são evidentemente exatas, né? Não são objetivas, extremamente objetivas, ou só objetivas. Então envolve uma natureza, seja natural ou social, é transdisciplinar. Agora, a interdisciplinaridade ela só é alcançada através das disciplinas. Sem disciplina não tem interdisciplinaridade ou pluridisciplinaridade ou transdisciplinaridade, que é seria o grau mais complexo aí de tratamento, né? Então, primeiro, ter clareza disciplinar. Eu tenho que ter uma clareza disciplinar, assim, até onde a minha disciplina permite tratar o problema e onde é que ela começa a ficar insuficiente e eu tenho que buscar outras interações para resolver situações concretas de cada área do conhecimento. Então, o problema do conhecimento, aí do ponto de vista da epistemologia ou da filosofia, e aí eu vou destacar um ponto aqui que foi conversado com o professor Rogério. Muitas vezes a gente se pergunta durante a formação da graduação, para que serve esse negócio aí que eu estou estudando, né? Química orgânica. Para que serve química orgânica? Para que serve semiótica? Para que serve teoria do conhecimento, filosofia, jornalismo 1, 2 e 3? Né? A
gente fica se perguntando, às vezes, o sentido de cada uma daquelas disciplinas. O sentido dessas disciplinas é fornecer um instrumental básico que a humanidade desenvolveu ao longo da história e que foi caracterizando, quer dizer, a partir de negociações, de muita discussão, né, do ponto de vista teórico, prático e até mesmo de trabalhista. Quer dizer, algumas disciplinas elas exigem uma discussão trabalhista. Por exemplo, a profissão de jornalista é uma profissão complicada. Quer dizer, ela passou por uma discussão no Congresso muito longa. O sujeito atual, por exemplo, do meio de comunicação, tem que ter um curso de jornalismo ou não tem que ter? Né? Então foi e voltou, eu me lembro que foi uma discussão muito demorada aí, e eu não sei nem o que resultou. É obrigatório hoje, por exemplo, trabalhar numa rádio. É obrigatório ter o curso de jornalismo ou não? Ainda não. Mas existe uma luta para que seja. Né? E é uma luta de classe. Né? Claro, coloca em evidência uma necessidade de formação profissional num campo bastante complexo. Então não é unicamente uma defesa de território, não é uma defesa de trabalho. Né? Tem especificidade na carreira que não pode ficar a cargo de qualquer um. E é tão específico quanto, por exemplo, por que, que nessa área tanta gente trabalha e não tem problema nenhum? E de educação é a mesma coisa. Né? Agora, se a gente pegar, por exemplo, juiz, né? Então o Barbosa não pôde ir na sessão de amanhã do Mensalão. Bom, Barbosa não pôde, vamos fazer igual a gente faz na escola de ensino médio. Faltou professor de física, pega o substituto mais próximo, não é o mais próximo em termos de área, é o cara que está lá na hora. E ele vai dar aula de física. Então o Barbosa faltou amanhã, vai faltar amanhã, chama um menino que tem uma experiência no escritório de advocacia, ele vai lá e julga o Zé Dirceu de uma boa, né? Não tem problema nenhum. Ou então, houve um acidente, precisa fazer uma cirurgia de emergência lá, porque o sujeito está com uma hemorragia, está com uma infecção grave, porque perfurou o intestino, e o médico não está lá na hora. Não faz mal, chama na farmácia, frente ao HU, tem uma farmácia. Tem um menino lá que já tem uma experiência vasta lá na área da saúde, ele vai lá e faz a cirurgia. Por que que nessas boas áreas em especial não pode? E na área de educação pode? Na área de jornalismo pode? Quer dizer, qualquer um pode atuar. E faz besteiras, evidentemente. No jornalismo eu não sei quanto faz, eu vou trazer alguma coisa aqui, a gente discute. Mas na área de educação eu sei. 90% dos professores em exercício em física no Brasil, ou seja, que dão aula de física nas escolas de ensino médio públicas e privadas, 90% não são formados em física. Quer dizer, 90% está dando aula de outra coisa. Eu acho que está dando aula de uma álgebra com letrinhas diferentes, né? Ao invés de x, y, usa f, a, s, s0, v, d, e assim vai. Né? Dizer, não discute o fenômeno, não dá a dimensão da ciência que a física é historicamente desenvolvida, importante em algumas passagens da história, na evolução industrial, por exemplo, nas novas tecnologias, e o sujeito não dá essa dimensão porque ele não tem formação da área. Então o jornalismo padece desse mal, e a licenciatura também, o magistério também. Bom, o problema do conhecimento que foi colocado durante muito tempo pela filosofia é que o sujeito era visto separado do objeto. Quer dizer, eu como ser de conhecimento, quer dizer, penso a respeito da realidade, mas eu estou separado dela. Então eu quero conhecer a caneta caindo, vou jogar a caneta aqui, mas eu estou separado da caneta. Quer dizer, eu não interfiro na caneta, ninguém interfere no meu pensamento. Então esse foi um problema colocado na origem da discussão filosófica e que coloca ao mesmo tempo um problema um problema impossível de resolver. Não tem como escapar das armadilhas dessa questão do conhecimento colocado como sujeito e objeto separados. Essa imagem da ciência, sujeito de um lado, objeto do outro, pressupõe de um lado ou de um ponto de vista a neutralidade do sujeito da ciência. Quer dizer, independentemente de quem fala, se observar bem o fenômeno, ele vai ver exatamente a mesma coisa. Porque o que a gente está vendo é a verdade está lá nos fatos. Né? Então a separação da ciência do sujeito e do objeto pressupõe uma neutralidade do sujeito e da própria ciência. É uma separação entre esses dois. Pressupõe a existência da verdade. E pressupõe também que a verdade está no objeto. O sujeito se aproxima e vai conhecer, mas a verdade está lá. Então, as duas escolas que talvez vocês tenham lido, né, na área de filosofia ou epistemologia, eu imagino que tenham tido alguma disciplina, de um lado tem os empiristas, que
que acham que o conhecimento, de certa forma, tem o conhecimento no objeto, e para eu me dar conta desse conhecimento, eu tenho que me aproximar e fazer os testes todos. Então, eu vou observar com cuidado, com cautela, e inevitavelmente eu vou descobrir a verdade do objeto, porque a verdade está lá. Independentemente de quem disse, a verdade está no objeto, na natureza. Do outro lado, vem os racionalistas, que dizem que Platão, por exemplo, Platão fala que conhecer, isso é bastante interessante, ele fala que conhecer é sempre um reconhecer-se. Quer dizer, eu só vejo lá no objeto aquilo que eu, de alguma forma já está na minha cabeça. Eu consigo enxergar lá aquilo que corresponde aos modelos que eu já tenho internamente. Então, essa separação entre o empirismo e o racionalismo, separação entre sujeito e objeto, coloca um falso problema e coloca de forma intransponível. Não dá para resolver isso se o sujeito está separado do objeto. E, independentemente da forma como a gente colocar, o conhecimento, né, por um ponto de vista, ou por uma escola, depois nós vamos dar um nome a esse modelo, o conhecimento é um fato, o homem conhece. Desde o momento em que o homem começa a interagir com a realidade física, material, e com a realidade social, quer dizer, primeiro com quem está mais próximo, não necessariamente os pais, né? As famílias hoje não são exatamente como o modelo português, né? Pai, mãe, filhos, o IBGE, na última pesquisa que foi noticiada esses dias atrás, 37% das famílias têm como chefe a mãe. Mais da metade das famílias só tem a mãe como, quer dizer, ela é o sustentável da família, não tem pai, né? E mães solteiras, quer dizer, mães que não se casaram, sustentam a família de 28% dos casos, se não me engano. Então, as famílias, comparadas com as famílias de 30 anos atrás, as famílias hoje são completamente diferentes, né? Então, não dá para a gente fazer essas comparações sem levar em conta esses dados. Bom, nas relações entre o sujeito e o objeto, o conhecimento é um fato. A relação do sujeito com o objeto é mediada pela cultura, ele caiu no mundo, você já tem alguém que vai orientar. Por exemplo, vocês já se perguntaram como é que uma criança aprende a apontar? Por exemplo, uma criança ou alguém, a gente aprende a apontar. Estou vendo lá logo. É o transmissor. Ou ali o fio, né? A cadeira. Como é que a gente aprende esse ato de apontar? Por observação? Imitando? Repetindo? O que mais? Indicando. Mas como é que a gente aprende a indicar alguma coisa? Os pais influenciam. Mas como é que os pais influenciam? A necessidade de interagir. Você quer aquilo? Você quer água? Os próprios pais apontam para o objeto que Mas será que isso dá conta de fazer a criança aprender a apontar? Acho que não. Porque ela também não sabe a palavra que o pai usou, né? Você quer aquilo? Quer dizer, o dedo apontado para lá e a palavra que acompanha você quer aquilo, tem para a criança o mesmo significado, ou seja, nenhum. Acho que é uma necessidade. Oi? Uma necessidade. Uma necessidade de comunicar. Mas de onde vem a necessidade humana de se comunicar? Será que é inato, como é, por exemplo, a sexualidade? Ué, nós vivemos em sociedade. Vivemos em sociedade, mas outros bichos também vivem em sociedade e não falam. Mas eles usam outro método. Nem apontam. Se comunicam, mas é diferente, não usam a palavra. Nem já eles falam. Ou usam. Diz que tem uma arara aí que consegue falar o número pi até a 68ª casa, né? Pi, o número pi, né? Que é um número infinito, né? É irracional. Diz que tem uma arara que sabe. Mas voltando, como é que a gente aprende a apontar um objeto? Então tem um pesquisador russo, muitos devem ter lido, chamado Vygotsky. Ele fala assim, ele vê um quadro de uma criança apontando, viu uma pintura lá na época, uma antiga, não me lembro? Não fala, acho que no texto. A criança apontando. Ele se perguntou, como é que a criança aprende a apontar? Então essas coisas que nós falamos, né? Imitação, necessidade de comunicar, o que mais? Observação, não dão conta. É porque depende de uma coisa colocada entre o sujeito e o objeto, que é uma palavra, um signo. Então, como é que a gente consegue colocar entre um sujeito e um objeto um signo, quer dizer, alguma coisa que signifique
naquele instante, significa outra coisa para o sujeito. Então, Vygotsky diz o seguinte, que o surgimento dessa necessidade, que é uma função psicológica, acontece assim. A criança tenta pegar um objeto que está no campo visual dela e não tem sucesso, ou porque está longe, ou por algum motivo, né? Normalmente porque está longe. E tenta, e tenta, e não consegue. Uma das vezes que ela tenta, a mãe está perto, vê, vai lá e pega e traz para ela. Então, vê a diferença? Não é imitação. A criança tentou, não pegou, mas foi interpretado pela mãe. Ela levou a mão até o objeto, né? Então a mãe interpreta, traz para ela. Então essa interpretação, que é social, que é coletiva, cria no sujeito uma função psicológica. E da mesma forma, todos os modos da gente se comunicar, falar, agir, né, que são essencialmente humanos, são construídos socialmente desse jeito. Então a relação do sujeito com o objeto, ela é mediada desde a origem, pela cultura. Então o sujeito de hoje não pensa igual um sujeito de 300 anos atrás, porque a cultura é outra. A gente mergulhou nessa cultura, já começa a estabelecer relações com a cultura que tornam a gente internamente diferente. Biologicamente a gente está pronto uns 100 mil anos, mais ou menos, né? Ou mais, talvez até 1 milhão de anos, biologicamente. Mas o homem de 1 milhão de anos atrás não era diferente biologicamente da gente. E culturalmente também, nem um pouco de alguns homens, né? Principalmente os homens mesmo. Mas culturalmente a gente é muito diferente, né, de pessoas de 30, 40, 50, 100 anos atrás. Porque a cultura, os valores, as funções psicológicas que a gente cria a partir da cultura são essencialmente diferentes. Então a relação entre o sujeito e o objeto é um fato, né, e produz conhecimento, e se afetam mutuamente. O sujeito afeta o objeto e o objeto afeta o que o sujeito pensa a respeito dele. Então a gente pode garantir que, tanto nas ciências humanas quanto nas ciências naturais, não se trata de observar de longe, de maneira isolada e neutra, um objeto. Se trata sempre de construir um objeto de conhecimento. Então, vou tentar discutir com vocês aqui hoje, do ponto de vista da física, é isso. Em que medida a física constrói os próprios objetos? Será que a física não está condicionada na existência material independente do sujeito? E na área de humanas? Será que a gente observa só de longe, ou a gente constrói mesmo um fenômeno? Então, pensando no fenômeno da comunicação, será que ele é um fenômeno inato à humanidade, né, como a gente tentou expressar aqui com essa discussão sobre o ato de apontar, ou será que é alguma coisa construída e que precisa ser trabalhada para se construir de maneira decente? Ou seja, eu estou isolado do objeto ou eu participo da própria construção do objeto? E as características do objeto afetam a forma como eu olho para ele. Quer dizer, os objetos, o sujeito e objeto se afetam mutuamente. Então, as ciências humanas e ciências naturais, a partir da física do século XX, havia essa compreensão de que o sujeito está separado do objeto. Quem estudou as leis de Newton? Você é de que área? Eu sou da comunicação social. Mas estudou, como todo estudante do ensino médio, estudou as leis de Newton, primeira, segunda, terceira de Newton. Né? O que Newton dizia? Você me ajuda? Cadê a turma da engenharia de produção lá do canto que faz física todo dia? Segundo o professor Rogério. O que o Newton fez? Eu vou abreviar aqui, senão a gente vai alongando demais. Já você me avisa quando tiver. Oi? Toda ação corresponde a uma reação. Essa é qual lei? Essa é a terceira. Né? Mas ele soube enunciar uma lei, isso é muito importante. O ensino médio hoje quase não trata as leis de Newton. Ele nem fala delas. Mas o Newton diz o seguinte, ó. Se eu quero compreender um objeto, Newton falava assim, se eu quero compreender, por exemplo, a interação entre a Terra e a Lua, eu não consigo entender isso de maneira integral, de uma vez. Né? Eu tenho que analisar como é que cada pedacinho da Terra interage gravitacionalmente com a Lua, né? Então, eu vejo como é que esse pedacinho que está aqui interage com um pedacinho da Lua que está lá, depois eu junto tudo aqui, junto tudo lá e tenho a força total entre Terra e Lua. Por que isso? O Newton queria entender, a partir de leis gerais, né, sem ter que ficar inventando novas leis, como é que as coisas funcionavam em todo o universo. Antigamente, quem assiste, eu acho que é Pokémon,
Quem tem filho pequeno sabe que tem que ter Pokémon, né? Aqui na minha época não tinha Pokémon, né? Tinha um Scooby-Doo. Bom, mas eu não sei se é o Pokémon. Tem um personagem, tem um desenho lá, tem quatro personagens, que são crianças, né, pequenas, cada um domina uma força da natureza. Avatar, não é Pokémon. Bom, qual que é um? Água, fogo, ar e terra. Água, fogo, ar e terra. Então os gregos explicavam lá na antiguidade, por exemplo, Aristóteles, né, compartilhava essa ideia, embora ele questionasse, ele dizia o seguinte, ó, se as coisas caem, é porque elas têm uma constituição, né, dos dois elementos, dos quatro, que tem a tendência de procurar como lugar natural o chão. Então é a água e a terra. Uma coisa que sobe, por exemplo, um balão, um pássaro, né, alguma coisa que tenha essa característica de subir ao invés de cair, ela tem na constituição essencial dela os dois outros elementos, que é o fogo e o ar. Né? E como é que os gregos explicavam, por exemplo, as estrelas, né, que não vão embora e não caem, a lua que está sempre lá, não vai embora e nem cai na terra, o sol que nem vai embora e nem cai na terra. Oi? Eles falavam que anjos empurravam os astros. Anjos empurravam os astros. Essa era uma visão mimista, né, que coloca questões, um comportamento animal ou humano em seres inanimados. Né? Mas tem uma outra corrente que diz o seguinte, ó, essas coisas são formadas de uma quinta essência. A quinta essência é uma coisa que eu não consigo explicar. Né? Porque ela está longe, não consigo ir lá na lua pegar um pedaço dela para analisar do que é feita a lua. Mas se eu fizesse isso, certamente eu ia encontrar uma coisa diferente dessas quatro que tem aqui na Terra. Isso durou desde a antiguidade grega até o século XVII, com Newton e Galileu. O Galileu queria, e o Newton a mesma coisa, queria entender como é que o universo funciona sem ter que perguntar para o Papa. Essa era uma forma de falar. Quer dizer, queria afastar o misticismo, a metafísica, né? Queria entender a partir da física, de fenômenos naturais possíveis de serem medidos e controlados. Então, esse jeito de falar que queria entender sem ter que perguntar para o Papa é uma forma, porque o Papa, como poder constituído na época, ele era autoridade para dizer como as coisas funcionavam. E as coisas, segundo a Igreja, funcionavam diferente das coisas, segundo Galileu. Por isso que o Galileu foi lá para a fogueira, quase foi para a fogueira. Bom, então os gregos falaram de uma quinta essência. Não é uma boa teoria, porque é uma teoria impossível de ser provada. Então, qual é a característica de uma boa teoria científica? Uma teoria que se submete a um teste fácil, é que todo mundo possa repetir para ver se ele de fato corresponde, o modelo corresponde à realidade ou não. Então, se eu falar, por exemplo, aqui, olha, vocês não estão vendo aqui na sala, mas essa sala, além de todos nós aqui, os alunos de comunicação, jornalismo, engenharia, produção e os professores, etc., isso aqui está lotadinho de fantasma. E eles têm uma característica, quer dizer, você pode fazer o que quiser, vocês não vão conseguir detectar esse fantasma, porque eles não são capazes de ser medido de forma nenhuma. Pode até ser verdade, mas essa teoria minha é uma teoria boa do ponto de vista da ciência? Não. Não, porque ela não se submete ao teste de jeito nenhum. Uma teoria que não submete ao teste, ela não serve para nada, ela pode até ser verdadeira, mas ela é inaplicável. Uma teoria que não vai ter o mesmo resultado para todos. Isso, ela depende exclusivamente do subjetivo. Então, a colocação lá que estava no início, né, a subjetivo e objetivo, objetividade e subjetividade, no caso desse, ela não se aplica. É a falsa discussão entre ciência e religião. Não significa que a ciência esteja certa e a religião esteja errada. O problema é que não dá para provar. O Pascal tinha um posicionamento interessante em relação a isso. Né? Perguntaram para ele se ele acreditava em Deus. Ele falou, olha, do ponto de vista científico, não dá para provar nem se Deus existe e nem para provar se Deus não existe. Aí ele diz, continua, diante dessa impossibilidade, eu acho melhor e mais prudente eu agir aqui como se existisse. Porque depois se eu chegar lá, ele de fato existe. Então, uma dúvida colocada de uma forma bastante clara, a impossibilidade de diálogo mesmo entre ciência e religião, porque uma coisa ela tem que se submeter ao teste, do ponto de vista da ciência. A outra não, é uma questão de crença mesmo.
Eu acredito, pronto. Mas isso não vamos nos alongar, porque isso aí pode complicar, dar discussões mais polêmicas e que não vão levar a gente ao objetivo da fala aqui. Então, tanto as ciências humanas, olha um pouquinho, as ciências humanas quanto as naturais, elas inventam o próprio objeto. Então, Galileu não descobriu a gravitação, Galileu inventou a gravitação. Ele inventou a gravitação. O Darwin não descobriu a evolução, o Darwin inventou a evolução, a teoria da evolução. Então, nesse sentido, é que as ciências todas, sejam naturais ou humanas, elas constroem as realidades. Vamos pensando aí no jornalismo, por exemplo. Será que o jornalismo noticia o fato? Ou o próprio jornalismo, de certa forma, cria o fato? Será que o João Paulo Ribeiro estava certo? Dizendo, não existem fatos, existem só histórias. Bom, vamos seguir. Então vamos ver agora um pouco da formação nossa. A universidade coloca, né, em todo o caráter disciplinar, a importância das disciplinas, cada disciplina oferece uma visão parcial da realidade, mas necessária, né? O diálogo entre as disciplinas é que pode dar uma boa formação. Às vezes as disciplinas de um mesmo campo conceitual não dão conta, a gente tem que invadir outros campos, chamar profissionais de outras áreas. Esse é o sentido de transdisciplinaridade para problemas que são complexos e que, em geral, são os problemas de toda a área de pesquisa, seja ela humanas, biológicas ou exatas. Então, a universidade ela se constituiu do Brasil, e a USP é a mais antiga, mas alguns outros cursos já existiam, né? Mas não como universidade. A universidade ela se constitui no Brasil a partir desse tripé, né? O tripé que sustenta a ação da universidade, a forma da universidade se relacionar internamente e com a comunidade que a mantém, né? No caso da universidade pública, mas as universidades privadas, a mesma coisa. Elas têm uma dimensão de produção de conhecimento, que é a da pesquisa, tem uma dimensão do ensino, da formação de novas gerações a partir do ensino, e tem, por obrigação, uma ação direta na comunidade onde ela está sentada. Então, no caso da Universidade Pública, a Unesp, tem um monte de projetos de extensão. Então, no Oeste, conversando com as pessoas, eu vi que tem também vários projetos de extensão, vocês participaram, né? E tiveram até nesses projetos a intencionalidade de agir de maneira interdisciplinar, né? São problemas envolvendo relação com a comunidade ou problemas da comunidade que precisam de projetos de extensão e que já tem, na origem do problema da colocação, um caráter interdisciplinar. Então, o sentido de universidade é esse: ensino, pesquisa e extensão. Nós temos alguns vícios, né, na universidade. Eu vou falar pela Unesp, não conheço muito bem outras realidades, mas boa parte dos alunos que vêm para a universidade, para a Unesp aqui, por exemplo, vem de cidades vizinhas. Os alunos da pedagogia, por exemplo, 50% vêm dos municípios vizinhos, vêm com os ônibus. Né? Antes de terminar o horário oficial da aula, tem que sair porque os alunos já estão saindo. Trabalha durante o dia, vem à noite. Os que vêm durante o dia, muitos trabalham no período da manhã, alguns vêm de fora também, e não conseguem, por causa disso, aproveitar o potencial da universidade. O sentido da universidade é do encontro. Os alunos que têm imposto sobre a vida acadêmica deles essa forma, essa condição, eles vêm para a aula, terminam a aula e vão embora. Eles não têm condições de ficar num debate, um colóquio, uma defesa de tese, uma apresentação artística, pouca chance tem de conviver e conversar, inclusive, com colegas de outras disciplinas, de outros cursos. Quer dizer, na Unesp nós temos 12 cursos e cada curso fica ali no nicho dele. A geografia fica lá, interage um pouquinho, mas muito pouco. Então o sentido de universidade se perdeu. Era o sentido lá dos gregos. Quer dizer, qual o sentido de universidade dos gregos? Era a praça. E os cidadãos, claro, os escravos não tinham chance de participar, mas os cidadãos iam lá e se preparavam e expunham a forma de eles compreenderem a realidade. Fosse matemática, astronômica, política, ou artística, literatura e teatro eram muito discutidos. Então, o sentido de universidade era o local do encontro. Quer dizer, o local do encontro já é transdisciplinar por natureza. Tem que ser, senão a gente não caminha, nem na própria disciplina. Precisa se servir de outras formas de olhar a realidade. Então, o caráter das disciplinas que vocês fazem, internamente ao curso, tem um curso que tem um conjunto de disciplinas que são obrigatórias, algumas que são optativas,
Mas além dessa, seria interessante vocês circularem por outros cursos. A UNOES eu sei que tem 30 cursos, mais ou menos. 54 cursos. Veja a riqueza, a diversidade que tem no campus. Se o aluno pudesse circular mais, não ficar só dentro do próprio instituto, departamento ou curso, e aprendendo só matemática, claro que não é só matemática, ele vai aprender um monte de outras coisas. Mas se ele pudesse fazer uma disciplina, por exemplo, no Instituto de Artes, para ver a matemática aplicada lá, por exemplo, na produção artística, ou no cinema, ou na literatura, ou na fotografia. Então, circular resgataria o sentido de universidade, enriquecendo o aluno curricularmente e até vendo perspectiva de trabalho no futuro. Ele não ficar atuando só, quer dizer, um profissional de uma área, fechado numa área. Agora, vamos pensar, a partir de algumas dessas coisas que eu falei, em geral, né, para a física, para as ciências, a relação entre o sujeito e o objeto, como é que é? E aí eu vou arriscar, vocês vão me criticar à vontade aí depois, mas como é que é a relação entre o jornalista, vou pegar o jornalismo, não a comunicação de maneira mais abrangente, que eu não conheço quase nada. O jornalismo, conheço um pouco, já conversei com alguns profissionais, tem um pouco mais de proximidade, até por ler mais jornais do que outras formas de comunicação. Mas tem um fato lá. O jornalista está afastado, ele está separado desse objeto que é o fenômeno, o fato jornalístico. Os meios, de forma que as ciências humanas, de maneira geral, e a física, né, também constroem os seus fenômenos, será que o jornalismo também constrói o próprio fenômeno da comunicação? Vamos ver essa questão. Olha, um exemplo de como não dar uma notícia. Não precisa nem falar nada, né? É um jornal, não sei se vocês lembram o jornal A Hora, né? Mas é um jornal sensacionalista, outros já existiram, caíram, mas sempre tem um jornal com essas características circulando, né? E outros que, embora não sejam declaradamente sensacionalistas, eles acabam também escambando por esse lado da reportagem, né? Você quer criar uma piada, uma graça, né? Às vezes ofende, às vezes até se coloca numa situação de um processo, né? Responder porque fez uma piadinha com alguém. Então é bastante comum acontecer isso. Vamos ver se acho que tem mais um. Ué. Pulou dois? Ah, esqueci. Eu vou contar então para vocês. Eu peguei uma outra notícia que era do jornal, acho que é o Globo. Deve fazer um ano e meio, dois. O Globo dizia o seguinte, no auge da crise, acho que foi 2008, 2009, na transição. O Globo dizia assim, ó, na manchete, um título enorme assim, a manchete. Bolsa de São Paulo. Como é que é? Não vou lembrar o número. Ah, Bolsa do México cai 25% e Bolsa de São Paulo despenca 3,5%. Podem procurar lá, talvez vocês encontrem. Eu achei a imagem, salvei em algum lugar aí, depois vou ver no pendrive. Mas olha, a do México caiu 25%, a de São Paulo despencou 3,5%. Então, qual é a intencionalidade? O que que dá? Quer dizer, quando a gente lê uma matéria, e aí eu vou colocar a minha posição de leigo ou de estudante de outras questões, mas que de alguma forma permite interpretar um pouco essas manchetes. Quer dizer, quando a gente lê uma matéria, para entender a matéria, não pode ficar restrito ao que está no jornal. Se a gente lê o texto, vai ter que ler o contexto. Alguém que lê o contexto, vê uma matéria dessa, já só lê o título, já sabe mais ou menos o que vai encontrar no texto todo, porque ele já está sabendo quais são os intertextos, né, os contextos, os referentes do texto jornalístico que está ali. A menos que o sujeito fale uma mentira lá, mas alguém que está antenado no debate em torno, por exemplo, da sucessão presidencial americana, ou campanha política brasileira, ou na oscilação da bolsa, do dólar, do câmbio, né? Quer dizer, qualquer um que tenha um trânsito já em qualquer área de conhecimento, pega um jornal diário, Folha de São Paulo, Estadão, Imparcial, pegou esse jornal, leu o título, né, a manchete e aquele subtítulo que vem, eu não sei o nome técnico, já dá para saber exatamente de uma forma muito segura o que o jornalista quer dizer. Se o sujeito não entende na área, não transita,
O texto pode estar muito bem explicadinho, mas vai faltar elementos. Por exemplo, alguns anos atrás, o Lula falou que o problema da crise econômica no mundo não era uma coisa natural, não era um furacão, não era uma coisa natural, inevitável, era uma coisa provocada. Quem tinha a crise servia para alguém ganhava com a crise, isso que ele quis dizer. Os grandes bancos que manipulam os valores, as bolsas, o câmbio, ganham com qualquer crise. Se a crise fosse ruim para todo mundo, ela não ia existir. Esse era o sentido da matéria. Mas o Lula diz o seguinte, diz assim, nós precisamos punir, quer dizer, é necessário punir quem fez besteira no câmbio. Por que vocês estão rindo? Oi? Não, é preciso punir quem fez besteira no câmbio. O que vocês imaginam logo numa manchete dessa? Quer dizer, quem não entende nada de economia vai imaginar uma coisa, uma aberração sexual, aí sei lá o que, né? Fez alguma besteira no campo. Agora, quem entende, quem transita pela economia, quem está antenado acompanhando os acontecimentos, ele sabe, quer dizer, a crise não é uma coisa natural. Alguma coisa provocou a crise, tem uma intencionalidade ali, eu preciso procurar os autores disso. E ele falou textualmente isso lá. Então o sujeito que está antenado aos acontecimentos e lê uma manchete dessa, ele consegue ler a manchete e além dela fazer as leituras que a manchete necessita para compreender o contexto. Bom, eu peguei alguns exemplos do jornalismo. Os filmes são, eu acho, uma boa referência para começar a discutir o assunto, não com a profundidade que vocês no curso evidentemente fazem, mas tem um monte de filmes aí que são alguns baseados mesmo em fatos e outros são ficção, mas são interessantes para perceber a relação do jornalista com a matéria e com o público e com o mercado, né? Então tem um filme, depois eu vi a lista, nele tem um jornalista chamado Charles Taylor. E ele diz o seguinte no filme, eu peguei alguns fragmentos que fala lá que eu me lembrava. Ele dizia assim, eu posso cuidar de grandes notícias e pequenas notícias. E se não houver notícia, eu saio e morro um cachorro. Mas o que isso coloca naquela relação entre o sujeito e o objeto? Será que o fato está lá, independentemente da minha existência, o fato ocorreu? Quer dizer, eu vou lá e simplesmente relato, né, de maneira neutra, isolada e separada do objeto. Ou o jornalista é alguém que cria, de vez em quando cria mesmo o fato. Coisas para pensar. Né? Então ele fala, se não tiver notícia, eu vou lá e morro um cachorro. E aí cria uma notícia. Né? Ele não tinha uma formação acadêmica no filme. Ele tinha passado por um punhado de jornais, meia dúzia ou 10 jornais, e foi demitido. Aí um editor lá deu um emprego para ele. E a experiência que ele tinha com o jornal era de vender jornal. E quando ele era colega, ele vendia jornal na esquina. E ele via, ele percebia as sutilezas, né, do mercado editorial. Ele via o seguinte, que o público comprava aquilo que interessava, né? Então ele fala, a notícia não é aquilo que é importante noticiar. A notícia é aquilo que interessa ao público, né? Então não é o Weber, nessa visão dele, não é o jornalista que tem que ter a responsabilidade de levar ao público aquilo que é importante, direcionando para as questões que são centrais. O jornalismo tem que fazer aquilo que o público quer. Parece estranho isso, né? Mas se vocês pegarem, por exemplo, qualquer página de qualquer dia do UOL, abre lá o UOL e vê as manchetes grandes lá. Esses dias atrás tinha, um tempo atrás tinha lá, não precisava nem rolar, tinha Neymar comprou um iate de 15 milhões. Neymar está machucado, não vai jogar no próximo jogo do Santos contra não sei quem. E mais embaixo, Neymar foi visto paquerando não sei quem e vai namorar. Né? Quer dizer, na mesma página, sem precisar rolar, tinha três notícias, uma foto do Neymar e tinha até uma publicidade lá do Neymar vendendo, por exemplo, aquele produto para chulé. Né? Eu acho que ele nem usa. Mas tinha três imagens do Neymar. Se vocês pegarem no UOL, aquela coluna da direita, as notícias mais lidas, de hoje, quais são? Alguém viu? É sobre a política, sobre o Mensalão, o julgamento do Supremo, a isenção dos ministros, né?
é sobre a oscilação do câmbio, a economia, a educação, ou a indústria, o emprego. Delúvio pegou 13 anos, 11 anos e pouco, Valério. Valério, 13 e pouco, Delúvio. Mas a notícia mais linda de hoje foi que aquele leilão que a menina fez lá da Virgindade alcançou R$1,5 milhão. Essa foi a notícia mais linda. Então faz a gente pensar na responsabilidade ética e profissional do jornalista, né, construir um veículo que vai levar a população aquilo que ela precisa saber para mudar a realidade, ou a gente vai simplesmente colocar lá para vender aquilo que tem no fala, né? Notícia é aquilo que interessa ao público. É, ali está ali também, a página de qual jornal é esse? Ah, já é outro caso. Pois é, é um negócio trágico. Outro problema, outra notícia que estava bastante evidente hoje lá. Fugiu agora, não importa. Mas notícia é aquilo que interessa ao público, é a palavra do tempo no jornal. Em outro momento ele fala, a morte de centenas de pessoas é menos interessante do que a morte de uma única pessoa. Quem discorda disso, basta se lembrar, por exemplo, ontem teve um acidente de ônibus no Rio de Janeiro. Um ônibus despencou, não foi igual a bolsa, mas despencou numa ribanceira de 30 metros, 11 ou 12 pessoas morreram na hora. Claro, chamou atenção, comove, é uma tragédia, né? Muito mais para quem é familiar de alguém que estava lá. Agora, chamou tanta atenção quanto o sequestro seguido de morte da menina 2 anos atrás, a Eloá? Não. O sequestro seguido de morte foi acompanhado pela imprensa do mundo, pela população quase do mundo inteiro, do Brasil inteiro. Quer dizer, parou tudo, até novela atrasou para ficar lá na frente do apartamento filmando a janela onde a menina estava. Ela aparecia de vez em quando, a outra colega dela aparecia, até que aconteceu a tragédia. Quer dizer, a invasão pela polícia, o tiro, e ela morreu. Mas foi a morte de uma pessoa, né, que causou muito mais impacto e drama e comoveu muito mais do que a morte dos 15. Né? Outros 5 mil no Afeganistão, né, durante um terremoto que teve 8 anos atrás. Então, ele tem certa razão lá. Por quê? Porque o sensacionalismo dá resultado. É porque acompanhar o drama humano tão de perto, como foi o caso da menina Eloá, marca tão mais do que uma tragédia que mata às vezes centenas de pessoas. Então vamos seguir lá alguns exemplos de filmes que eu coloquei aqui para a gente ilustrar as relações entre o jornalismo, a imprensa, o público, o mercado e a política, a economia em alguns casos, né? Eu acredito que a maioria de vocês já viu boa parte desses filmes aí, ou conhece, né? No Silêncio de uma Cidade, do Flix, né? E que tem um serial killer atacando, tem um problema político sério, e o jornalista se encontra num bar de madrugada para ouvir as fofocas e ver como é que eles vão tratar no jornal do dia seguinte. Boa Noite, Boa Sorte é um filme dirigido pelo Jorge Clooney sobre o macartismo, filme de 2005. Muito Além de Cidadão Kane é um documentário do Canal 4 ligado à BBC de Londres, que é de 93, e que fala sobre a Globo e Roberto Marinho, a família Marinho do Brasil. 15 minutos, e tudo isso deu notícia. 15 minutos é um filme com Roberto De Niro. Tem dois sujeitos que vieram de um país do leste europeu, e eles vêm para a América e começam a perceber que tem um jornalista muito famoso, um policial muito famoso, perseguido pela mídia. Né? E eles querem aparecer, porque eles viram que o que dá dinheiro, o que dá ibope é aparecer, eles vão lá e sequestram. Sequestram o policial. O informante é o caso da indústria do tabaco americano, né? Que o jornalista foi e conseguiu um furo com entrevista com o informante, que era pesquisador de uma das empresas fabricantes de cigarro. Todos os Homens do Presidente talvez seja o filme mais conhecido, que é o caso do Watergate, que resultou na deposição do Nixon. Intrigas de Estado, eu tenho anotado aqui, não me lembro se não li. A Montanha dos Sete Abutres é o filme do tempo. É o filme. E nesse filme é interessante porque ele vai fazer uma cobertura lá de uma caçada a cascavéis.
que é um assunto banal, né? Vai meio a contragosto lá, mas tem que ir. E no jornal ele entrava lá, tinha lá uma placa, diga a verdade. O dono do jornal andava de cinto, o cinema trabalha com essas, esses sinais, né? Ele andava de cinto e de suspensão, os dois, né? E que na interpretação, ele diz o seguinte, ó, você tem que, tem uma informação, confira, vai ver a fonte, duas vezes, antes de publicar, diga sempre a verdade. Aí o Teito vai lá, tem aquela corrida e caçada de Cascavel, e nisso, quando ele vai para aquela região, o sujeito é preso, fica preso dentro de uma caverna, num acidente, num zapa lá, e ele fica preso. E ele vai fazer a cobertura. Aí um resgate que podia ter durado 24 horas, de salvar o cara, demorou, por conta do impacto que ele quis causar na mídia, demorou 6 dias. Porque ele ficou enrolando. Ficou enrolando de propósito para ocupar a cadeia nacional e comover e tal, e ele aparecer como jornalista fazendo a cobertura, e o sujeito morreu. E Rede de Intrigas, também é um filme que retrata as relações entre a mídia, principalmente os jornais, e a sociedade de maneira mais geral. Né? Então, eu acho que pensar de maneira abrangente, agora resumindo, né, para não tomar mais tempo, quer dizer, pensar qualquer estudo hoje, a partir de qualquer área, requer a gente olhar as disciplinas pertinentes àquela área, aquelas disciplinas que fazem parte daquela área de formação, mas também olhar ao redor, porque o problema quase sempre é um problema que não se pode abarcar só com uma visão disciplinar, mas precisa da disciplina. Sem disciplina não tem disciplinaridade, mas sem uma relação com outras disciplinas, os problemas complexos que a gente tem hoje, em qualquer área, eles não são solúveis, né? Não tem condições de resolver. Bom, eu espero assim ter contribuído um pouquinho para um debate, né, no Congresso de maneira mais ampla. E deixo lá o e-mail, se depois vocês quiserem continuar interagindo, mandar coisas, questionar, conversar, eu fico à disposição. Tá? Então, muito obrigado. Parabéns pelo evento. Posteriormente, partiu-se para os estudos de discurso e imagem,
que é o que a gente vê muito hoje, que é as teorias que estudam a imagem, como a semiótica, o sistema de referenciação, a própria linguística pessoal, que hoje abrange a imagem também. Então, são coisas que é necessária essa bagagem do comunicólogo, antes que ele chegue à técnica. Isso é muito importante. Então, em algum momento, lá na frente, a hora que você for criar, aplicar a técnica, que é o que nós temos, por exemplo, dentro da publicidade, aí eu estou falando de publicidade, eu sou publicitária, então, a hora que você vai usar a técnica, você vai buscar essa bagagem que você teve da sociologia, da antropologia, da psicologia. Hoje, o estudo comportamental do consumidor, dos segmentos, dos nichos de mercado, dos comportamentos existentes nas diversas faixas de consumidores, crianças, idosos, adolescentes, tudo isso é psicologia. Eu me lembro muito bem quando lançaram o Fiat Punto, que a primeira matéria que saiu na Veja falou assim: o primeiro carro lançado baseado em estudos antropológicos. Então, eles foram buscar na essência do homem, nas suas crenças, nos seus hábitos, para se lançar um veículo, tanto a questão da criação do produto, como a questão da própria comunicação que foi realizada. Então, eu acho importante a gente olhar essa questão da transdisciplinaridade e entender que, assim, que a comunicação ela teve a sua origem em outras áreas. E justifica muito também algumas agências de publicidade hoje. Elas têm um formato interessante de trabalho. Eu me recordo de uma profissional que palestrou na Semana de Comunicação, a Cláudia Junta, que é proprietária de uma empresa de planejamento de comunicação, que ela trouxe isso, que os profissionais são de áreas afins, não necessariamente são publicitários ou jornalistas, mas são arquitetos, engenheiros, psicólogos, advogados, que têm uma percepção de mundo diferente. Essa percepção é importante dentro da comunicação. Então, tanto é transdisciplinar, que até falei assim, vou trazer um pouquinho da minha experiência de mestrado e doutorado. Meu mestrado eu desenvolvi na área de educação, atrelado à comunicação. Então, na eco-comunicação, na verdade, fazendo esse trabalho que você apresentou, o professor apresentou, da intencionalidade das campanhas infantis. E no doutorado eu trabalhei com as campanhas políticas, mas também fazendo estudo de linguagem, a linguagem tanto visual como a linguagem verbal. Então, os dois foram pesquisas transdisciplinares trazidas para a área de comunicação, fazendo essa relação entre áreas. Então, nós temos uma área que depende das outras ou as outras dependem de nós. Isso é uma coisa a ser discutida. Então, essa é a minha fala em relação à transdisciplinaridade. Agora, em relação à interdisciplinaridade, e aí uma fala do professor Paulo Magoni, a questão da aproximação da teoria e da prática. É uma preocupação, e queria fazer um relato aqui de experiência que nós estamos vivendo na nossa habilitação em publicidade, que eu acho importante trazer isso, que é uma preocupação que nós tínhamos com o entendimento do processo, com a fragmentação. Porque nós sabemos que uma agência, ela funciona por departamentos, por funções. E aí preocupava, assim, o momento, em que momento que eles vão entender como que essas funções são interligadas, como é que uma responde à outra, como é que uma depende da outra, em que momento a gente vai conseguir fazer isso. Então, nós implantamos no sexto termo da publicidade um projeto chamado hoje Projeto Integrador de Disciplinas, que é um projeto que ele nasce na disciplina de marketing, onde eles criam produtos. Esses produtos são criados baseados em um contexto, então eles fazem uma observação da realidade, uma pesquisa exploratória para observar essa realidade, e a partir daí eles criam produtos e seguem o caminho da comunicação com o mercado, digamos assim. Então eles vão, criam os produtos, pesquisam antes para saber a adaptação desse produto, depois criam as campanhas de divulgação, todo o processo de design, passa pela mídia até a criação das peças de divulgação. Então, é um momento que ele consegue, de fato, entender como que ele vai lidar com todas aquelas disciplinas fragmentadas.
Porque são fragmentadas, né? Entra um professor, sai um professor, entra um professor, sai um professor. E aí, o que, que eu vou fazer com isso, no final das contas, né? Então, eu acho que é uma experiência bacana que a gente está vivendo. É, os alunos, apesar de ser sofrido, eu acredito que esse projeto é bastante sofrido, mas acho que no final ele é muito importante para eles entenderem. Né? E aí eu resgato aqui uma preocupação, né? Que foi colocado, que as disciplinas, elas trazem uma mutilação da realidade, existe uma mutilação da realidade. Porque talvez elas estão ali, uma preocupação com a formação docente até. Né? Um professor que talvez entre em sala e coloque simplesmente o seu conteúdo descontextualizado de mundo e descontextualizado das demais disciplinas que precisam estar interligadas. Né? Então é uma preocupação que eu coloco de repente para que a gente possa debater aqui. Eu acredito que depois o nosso contribuir com a fala dos colegas, mas de início é a minha visão das duas questões, né? Transdisciplinar e interdisciplinar, e a importância das duas para a área de comunicação. Boa noite a todos, boa noite, professor. Eu penso que as ideias que foram levantadas hoje, uma pena que se a gente tivesse aqui umas 8 horas de mesa, mas calma, brincadeira. Acho que nós ocuparíamos isso. Só para essa última parte que o professor Paulo colocou com relação ao jornalismo, a gente já ficaria aqui boa parte desse tempo. E já jogando isso um pouco para o nosso tema, o que o professor Paulo coloca com relação à parte do jornalismo que transita hoje na nossa sociedade é resultado justamente dessa própria fragmentação que a gente vive. Né? Nós também, jornalistas, somos vítimas do efêmero, né? Dessa fragmentação toda. E não raro isso se transporta para os veículos. Essa é uma discussão que a gente pode depois tocar. Eu queria só levantar alguns outros pontos com relação a essa questão da interdisciplinaridade, da transdisciplinaridade. Que diz respeito ao seguinte: o professor Larissa colocou que na publicidade se trabalha essa questão da interdisciplinaridade, no jornalismo também. Eu tenho uma visão que essa interdisciplinaridade ela precisa acontecer em razão da técnica. Né? Então, um profissional, um publicitário, um jornalista, ele precisa entender a técnica jornalística e as disciplinas são interligadas. Desde que nós começamos a trabalhar nessa lógica de linha de produção de fábrica, ou seja, tem um jornalista que só faz pauta, tem um jornalista que vai para a rua, tem um jornalista que só edita, tem um jornalista que comanda tudo isso. Tem aquele que fica lá em cima, que é o chefe, que critica tudo. Enfim, nós temos aí uma linha de produção bem diversificada. Desde o momento que nós começamos a trabalhar assim, isso obviamente que tem que ser uma preocupação da própria faculdade, no sentido de fazer um aluno entender que não dá para saber de pauta sem saber de edição e vice-versa. Não dá para saber de reportagem de rua sem saber de apuração. Né? Então a gente tenta, obviamente, fazer isso, há uma previsão no currículo, né? E essa é uma luta constante que a gente tem que ter. Mas, para além disso, a gente tem que trabalhar também a questão da transdisciplinaridade da própria comunicação e do jornalismo. Porque eu não consigo conceber que um jornalista possa se fechar no seu mundo ou naquelas primeiras e únicas informações que ele receba e queira dizer que aquilo realmente é a verdade dos fatos, como bem colocou o professor Paulo. Né? De fato, nós estamos tratando aqui de construção de realidades. Obviamente que sim. Nós temos as versões, nós apresentamos as nossas versões a respeito de uma determinada história. Agora, obviamente que isso pode ser trabalhado. Eu, assim, quando eu vejo o exemplo que o professor colocou, né, do jornal, essas frases que são colocadas a respeito do jornalismo, quando eu vejo o exemplo que a gente teve ontem no jornal aqui da cidade,
fotografia, que foi extremamente debatido. Eu fico pensando sempre assim, bom, quem já está lá, né? Quem já está lá, eu acho que é difícil a gente conseguir modificar alguma coisa. Eu prefiro apostar em quem está aqui, quem está sentado, né? E essa aposta minha, ela entra justamente numa necessidade que nós temos de tentar compreender melhor esse mundo e, especialmente, trabalhar em cima de uma palavra que é fundamental, contexto. Em que contexto nós vamos apresentar as nossas histórias? Né? Ou em que medida as nossas histórias precisam de contextos? Né? Porque, se não, serão apenas pequenas construções de realidades. Né? Então, quando a gente fala, quando a gente pensa no jornalismo como transdisciplinar, a gente entra nessa discussão. Porque o que o jornalista faz? Em tese, ele acolhe um discurso e reedita esse discurso, né? E aí ele vai construir algo. Então, de que maneira que nós vamos construir? Eu acho que a grande preocupação, pelo menos uma preocupação que eu tenho demais, especialmente na habilitação, é de levantar essa questão, sabe? Para quem vai para a rua. Porque eu penso também, por mais que nós ofereçamos material, trabalhemos isso em grupos, em trabalhos práticos, ainda assim vai ser uma decisão do próprio aluno de querer fazer essa atividade dele no futuro da melhor forma possível. Né? Se ele não pensar, se ele achar que a história que ele vai contar não precisa ser contextualizada, obviamente que estará se praticando aí um mau jornalismo. Sim, lógico. Mas não tem controle também disso. É, mas nós temos um controle do quê? De apresentar para ele a necessidade que ele tem de ser, sim, não sei se é bem essa palavra, mas ser esse transdisciplinar, de pensar transdisciplinarmente. Né? A comunicação, penso eu, que por natureza ela transdisciplinar. Né? Porque o professor estava colocando a questão da natureza humana, né, em relação à comunicação. Então, quer dizer, a gente transita por todos esses campos. A pesquisa em comunicação precisa pensar dessa maneira também. Nós temos muitas vezes, nichos muito fechados dentro da própria faculdade. Então, por que nós não podemos pensar aqui mesmo, na nossa faculdade? Né? Em interdisciplinaridades, em transdisciplinaridades, enfim, com os outros cursos, dentro da nossa própria faculdade, publicitários, jornalistas, estreitar isso, né? No mínimo nós estaremos favorecendo um pouco essa abertura de possibilidades para esse aluno que estará no mercado daqui a pouco. Quando eu falo de contexto, quando eu falo de pensar além, de buscar outras explicações para determinados fatos e não apenas aquelas que estão em cima de uma ou duas, três versões que são nos oferecidas, a gente está falando então de abrir a possibilidade para o leitor ou para o espectador para que ele possa entender melhor essas histórias, contando o que ele queira, Porque quando eu vejo essas... O senhor estava falando do UOL, né? A notícia mais lida é uma notícia de entretenimento. Quando eu vejo isso, eu não paro de pensar o seguinte: por que uma pessoa que entra num site de notícias repetidamente e nesse site de notícias ela continua lendo esse tipo de informação que está ali disponível, por que ela não muda? É, por que o UOL, toda vez que você entra, ele tem o entretenimento como sendo sua principal notícia? Então, eu estou dizendo aqui do lado da recepção. O que essa pessoa do lado de lá também quer? Ou ele entra no UOL, e o UOL está só oferecendo bobagens, entre aspas, ou ele entra no UOL na expectativa de que um dia as notícias ali serão realmente boas para ele. Eu não creio nisso. Eu acho que ele entra ali porque ele também quer ver aquilo, né, de alguma maneira.
não estou tirando nem um pouco a nossa a responsabilidade dos jornalistas que executam esse trabalho, porque isso é uma outra questão também, que é importante separar a profissão daqueles que a executam, né, nos seus mais diversos veículos. É uma outra discussão que a gente vai levar. Enfim, eu penso que o dia de hoje é excepcionalmente importante para que a gente possa refletir a respeito dessa capacidade nossa, especialmente do jornalismo, de ser transdisciplinar, né? Especialmente no sentido de que nós professores e os nossos alunos entendam que para contar uma boa história, eu não posso ficar só com uma ou duas versões, eu preciso entender do mundo. Vou dar um exemplo bem meu. Durante 10 anos eu fiz matérias, reportagens a respeito da questão agrária aqui no Contal do Paranapanema. Durante 10 anos. Quando eu fiz o meu mestrado, lá em Londrina, o meu objeto de estudo era o MST. Em um determinado momento eu precisei entender o MST. E eu tive que vir aqui para a Unesp de Presidente Prudente e entrei no Núcleo de Estudos e Pesquisa da Reforma Agrária, no NERA, e comecei me matriculei numa disciplina, como aluno especial, para tentar entender isso. Aquilo me abriu tanto a cabeça, no sentido de entender o que é a questão agrária, que eu deixei de dormir vários dias pensando nas bobagens que eu já havia escrito na vida. E eu não estou falando nem de militância, estou dizendo de bobagens concretas que eu já havia escrito a respeito da questão agrária. Até hoje, quando eu acordo, eu falo assim, nossa, eu escrevi aquilo, meu amigo. Verdade. Então, quer dizer, aí nós vamos falar assim, poxa, mas o que eu faço então? Eu vou deixar de dar minha aula de texto jornalístico e vou ensinar a questão agrária? Não dá tempo, né? Obviamente não vai dar tempo. Mas eu preciso, no mínimo, incentivar esses novos jornalistas que eles estão a alertá-los para isso. Porque se eu vou escrever sobre questão agrária, é importante que eu entenda a questão. Se eu vou escrever de economia, é importante que eu entenda. Se eu vou escrever de qualquer coisa, né? E o duro é fazer muita gente entender que isso exige tempo, que isso exige esforço. Eu preciso ter leitura para isso. Eu preciso, mais importante do que isso, eu preciso querer ser um bom jornalista nesse sentido. Se eu não tiver essa pretensão, eu vou começar a escrever matérias como aquelas que o professor Paulo estava citando aí. E professor, sinto dizer, mas essas matérias vão continuar aparecendo aí. Elas vão continuar. Porque tem gente que faz e tem gente que quer. Né? Não podemos desperdiçar esse pensamento. Então, quando eu entrei, só para a gente fechar, estava contando essa minha experiência. Quando eu entrei lá no Departamento de Geografia e comecei a entender a questão agrária, a minha noção de mundo daquele assunto mudou demais. Hoje eu faço doutorado em geografia, né? E ainda me assusto cada vez mais também com outras bobagens que eu já fiz, né? E eu penso, já ligando para isso, para a transdisciplinaridade, que eu consigo entender hoje, especialmente hoje, eu consigo entender o jornalismo que é feito a partir dos conceitos que a geografia me oferece. Entendimentos que a área de comunicação não me dão, mas que a geografia, por exemplo, me traz, né? Uma vez o professor Romero falou isso na abertura de algum evento aqui, que ele colocou assim, que todo jornalista deveria, além do jornalismo, se houvesse essa possibilidade, que ele pudesse fazer outros dois cursos, direito e geografia. Eu concordo muito com ele, né? Porque, especialmente a geografia, por exemplo, eu consegui entender que geografia não é natureza só, né? Geografia trata de relação social. E o que a gente faz?
nesse mundano de relação social. E do que o jornalista trata, que não relações sociais, inclusive relações de poder, né? O que o jornalismo faz, e muitas das vezes, que não apresentar para o seu leitor, né, discursos que vão convencê-lo para que ele posteriormente vá ser subjugado. Em vários momentos nós temos isso, né? Então, entender toda essa lógica, toda essa dinâmica do mundo não é coisa fácil. E se a gente vai sair para fazer uma profissão tão importante, tão responsável quanto é o jornalismo, a gente tem que sair, no mínimo, eu penso que quem está aqui hoje, não sei se vai levar isso para frente, se vai levar a sério, enfim, mas no mínimo nós temos que sair para essa profissão pensando que trabalhar interdisciplinarmente, transdisciplinarmente, é no mínimo uma condição para que a gente seja um profissional decente lá no mercado. Fica mais ou menos. Boa noite, pessoal. Boa noite aos membros da mesa. Professor Paulo, obrigado por ter atendido o convite e pelas contribuições nessa noite. Quando a gente pensa nesse evento, a gente leva em consideração o nosso público. E nesse caso, uma mesa redonda proposta pelo curso de comunicação social, os discentes do curso de comunicação social. E essa fala do professor Paulo, que ele expôs no início, é uma fala geral pela formação dele em física, ela vem ao encontro daquilo que nós sentimos na sala de aula, principalmente aí no tronco comum, certo? Quando os alunos ainda têm dúvidas sobre algumas disciplinas que o curso oferece, sobre a necessidade de se estudar uma ou outra disciplina, ou então essa questão do mas eu vim aqui para trabalhar com fotografia, por que eu preciso assistir uma aula de psicologia do consumidor? Ah, eu quero ser publicitário, por que eu preciso ter aula de introdução ao jornalismo? Então, eu espero que a proposta tenha conseguido atingir o objetivo de mostrar para vocês a necessidade de expandir os horizontes. Certo? Que nós não fiquemos presos apenas àquilo que eu gosto. Porque para que eu possa fazer bem o que eu gosto, com certeza eu preciso de um conhecimento que está à margem daquilo que me chama mais a atenção. Então a nossa proposta foi em cima disso. Como coordenador de pesquisa da FACOP, eu vou procurar fazer com vocês um paralelo dessa questão da interdisciplinaridade na área da pesquisa. Acho que nós já falamos aqui a noite inteira sobre como a comunicação social ela é interdisciplinar, transdisciplinar. Mas eu vejo assim, eu acho que é uma das ciências que mais tem essa característica. Certo? Poucas são as áreas que conseguem se aproximar de todas as outras com a comunicação social. É lógico que nós falamos aqui das principais, a psicologia, a antropologia, a sociologia, mas a comunicação social, com o professor Mancuso, se aproxima da geografia. Com a professora Larissa, do doutorado dela, se aproximou dos estudos de linguagem. Se eu sou professor da casa, é porque a comunicação social também se aproxima com as letras. Então, essa área é muito abrangente. Certo? E se você quer chegar ao mercado realmente preparado, você precisa ter esse conhecimento. Porque quando você for um jornalista, quando você for um publicitário, você não vai informar, nem vai vender uma ideia só naquela área que você gosta. Né? Você vai ser obrigado a ter contato com todas as áreas. E você vai precisar desse conhecimento. Eu me lembro aqui de uma passagem da última, acho que na última semana de comunicação, que um palestrante colocou a história daquele profissional que foi lá pedir um emprego e ele fez uma questão sobre aí, o que você pensa da crise financeira na Europa? E o cara respondeu, ah, que me interessa isso? Eu estou aqui no Brasil, não só não foi contratado ali, como não foi contratado por nenhuma outra agência.
Sim, você veio aqui querendo um emprego na publicidade, mas a publicidade é mais do que só trabalhar dentro de uma agência. Ela precisa de um conhecimento de mundo. Ela depende do que está acontecendo no mundo. Como que eu posso vender uma ideia, nesse caso vendendo um produto, se o mundo, do ponto de vista econômico, está em crise e, portanto, as pessoas não têm poder aquisitivo para comprar aquele produto? Tá? Então, talvez, dentre todas as áreas que apresentam essa característica da interdisciplinaridade, eu vejo a comunicação social como uma daquelas que ocupa o topo, porque ela pode se aproximar dessas áreas. É, aproveitando aqui e reafirmando como o Mancuso falou, o objeto da comunicação social, o nosso fenômeno de estudo, ele é um organismo. Né? Enquanto organismo, é necessário que eu compreenda todas as relações produzidas por ele. Então ele não pode ser estudado de maneira isolada. E eu tenho certeza que desse nosso encontro hoje, muitas perguntas, certo? Nós vamos continuar trabalhando ao longo aí da semana. E talvez uma forma, aí puxando para a minha área, para a minha atuação dentro da faculdade, de resolver isso, é nós pensarmos um pouco mais na pesquisa. O Paulo colocou muito bem, a universidade é um lugar de encontro. Sim, nós estamos numa instituição privada, os nossos alunos precisam trabalhar até que consigam cursar a faculdade. Mas nós sabemos que existem alunos que têm disponibilidade. A faculdade de comunicação social, ela tem espaços para que os alunos frequentem, para que nós possamos ter uma interação aqui. E, infelizmente, nós não temos isso. Né? Nós somos aí um universo de 450 alunos. Talvez no momento nós tenhamos 10 alunos envolvidos com um projeto de pesquisa. Eu estou deixando de fora alunos que estão no último termo fazendo TCC e PEP. Né? Quer dizer, de 450 alunos, você tem aí 10 alunos apenas pesquisando numa área tão vasta, com tantas possibilidades, da mesma forma que poucos alunos se envolvem com a extensão. E a faculdade tem espaço para isso. Tanto que, em breve, vocês serão informados sobre o projeto que nós estamos desenvolvendo e que vai trabalhar com a questão da interdisciplinaridade, porque nós estamos montando aí um projeto que envolve jornalismo, que envolve publicidade e que envolve o terceiro setor, o voluntariado, pesquisa e extensão. Está em fase de construção, mas eu já adianto isso para vocês. Nós estamos tentando construir um novo modelo para levar isso para os alunos, para que vocês possam desenvolver esses três aspectos tão fundamentais da pesquisa. E é sim a pesquisa que vai nos permitir discutir todos esses problemas que envolvem a comunicação devido a essa interdisciplinaridade, devido a essa influência que ela sofre de contextos externos a ela. Quanto à questão da fragmentação do conhecimento, eu falei uma relação do conhecimento partilhado com uma pequena caixa. É possível viver dentro dessa caixa? Sim, né? Como nós vimos ali naquela imagem que o professor nos apresentou, a notícia não era boa. Mas eu não entendo muito, o professor Marcelo pode falar mais do que eu sobre o assunto, mas eu até que achei assim a diagravação, a distribuição legal. Não sou especialista da área, eu estou dizendo. Eu posso vir aqui estudar comunicação, me dedicar a essa área e eu vou trabalhar. Mas será que eu não tenho que olhar também para o outro lado? Ah, não. A minha função é fazer a diagramação do jornal. O que está na capa pouco me importa. Então eu continuo dentro da caixa, recebo o meu salário no final do mês e está tudo certo.
Mas será que nós não temos também a responsabilidade de propor uma transformação? Infelizmente, como o Muzi disse, isso vai continuar acontecendo. Nós vamos continuar tendo no jornalismo notícias desse nível, nós vamos continuar tendo publicidades que não são boas, que não são interessantes, mas será que nós não podemos mudar, propor algo diferente, que é possível se fazer? Ou seja, será que eu não posso sair dessa caixa? E no século XXI, o bom profissional, ele vai ter que sair da caixa, ele vai ter que assumir o desafio de ser criativo. Por que ele tem que ser criativo? Porque o mundo exterior não se apresenta em partes. O mundo exterior se apresenta no todo. Quando eu chego lá fora, a notícia não vem só a diagramação, a publicidade não vem só a criação. É me apresentado o todo. Então eu tenho que pensar nisso. Hoje é necessário abandonar o fragmento, assumir o nosso lado criativo e trabalhar no todo, tá bom? É isso. Bom, se me permitir mais um. É interessante essa interação com outras artes, justamente por permitir enfoques que normalmente a gente não está acostumado. Né? Quase o mito da caverna, tem o mito da caverna, ele sentia aquilo lá como metáfora. Né? Então, sair da física e vir para a comunicação do mesmo plano, para o jornalismo, e ver na perspectiva do jornalista, do comunicador, do publicitário, é interessante. O que vocês estavam falando, me ocorreu uma situação muito curiosa, de mais ou menos 8 anos atrás. Eu estava lá em Londrina, na casa de um tio, já falecido, e ele tinha um comércio lá pequeno e ele era interessante, ele arranjava de amigos lá, estava tomando cerveja, conversando, criticando a política local, sendo processado pela política local, né? E numa ocasião lá tinha um sujeito com uma profissão bastante inusitada, né, incomum. Ele era desenhista cirúrgico. Já vou explicar por que essa metáfora me veio à mente. Ele falou, o que você faz? Ah, o médico está fazendo a cirurgia, eu vou lá desenhando o que o médico está fazendo. Não, que coisa mais estúpida, né? Já inventaram ali uma máquina com uma moça, uma máquina fotográfica. Por que não fotografa, né? Muito mais vivo, né? Muito mais realista. Não, o problema é que a fotografia tem muita coisa. E no desenho, vocês já viram um desenho cirúrgico? Ele desenha uma camada da pele aqui dobrada, logo abaixo dela uma outra camada um pouco menos dobrada e vai assim, corte por corte, destacando aquilo que é essencial para o aluno que vai estudar medicina depois aprender a fazer na hora de fazer a cirurgia. Então ele disse isso e chamou a atenção. A fotografia diz muito, não pode. Tem que ter um recorte, tem que ter o destaque do especialista para aquilo que é essencial no fenômeno. Não é isso que faz o jornalista. Por que você não pega, vai entrevistar o Tupã, o Agrippino, ou o Dodô? Por que não coloca lá na página jornal a entrevista completa desses candidatos, ou de algum fazendeiro, ou membro do MST, ou o vizinho da moça que foi assassinado, ou não sei quem? Dizer, bota a matéria inteira lá e o sujeito que lê vai lá e tira as conclusões dele. Né? Mas não é assim. Cabe ao jornalista, assim como o desenhista cirúrgico lá, dá um destaque para aquilo que é essencial na matéria. Então ele vai fazer um recorte de tudo que o sujeito falou e às vezes destrói, né, o discurso do sujeito, distorce, inverte o sentido, né? Isso é muito perigoso. Mas, inevitavelmente, ele vai fazer um recorte daquilo que é essencial e vai mostrar para o leitor, e aí vem a intencionalidade do jornal, o editorial, né, a linha editorial do jornal, que vai permitir fazer isso ou aquele recorte. Mas sempre tem um recorte presente lá, né, que eu imagino que seja igualzinho que faz o desenhista lá. Agora, se você vai entrevistar alguém da área agrária, se você não sabe nada da área agrária, não consegue nem fazer perguntas, eu imagino. Então, como é que um repórter que
vai entrevistar alguém, que vai fazer uma cobertura de um fato, ou um publicitário que vai vender um produto. Aí eu me lembrei de outro filme, né? Tem um filme muito engraçado com o Mel Gibson, que ele é publicitário e ele tem que vender um produto feminino. E ele vai e usa, né? Acho que é um depilador, eu sei lá que raio que é, o negócio cai dentro da banheira, ele toma um choque e começa a entender as mulheres. Né? Quer dizer, além da ficção, quer dizer, tem uma discussão inicial que é a seguinte: se você vai vender um produto, você tem que conhecer o produto. E conhecer o produto significa conhecer, quer dizer, você vai vender um shampoo, tem que conhecer um pouco de beleza, né? Conhecer produtos de beleza, diversidade de produtos, tem que conversar com especialistas na área. E esse é o nosso contexto, né? Já que ele falou do contexto jornalístico, o contexto do publicitário é esse. Então, como que você vai vender um produto para uma família, pegando o teu exemplo de família, uma família de 30 anos atrás? Qual que é o nosso modelo de família hoje? Então, como é que você vai conseguir fazer com que essa família de hoje se identifique com a sua propaganda, com o seu produto? Então, esse é o nosso contexto de trabalho. Diferente do contexto deles, é um entendimento do produto e para quem a gente vai falar, né? Então, exatamente isso, as suas contas. Agora, passou aqui também pela discussão de vocês, e eu sinto que é uma preocupação de alunos, e é também lá no UNESP generalizado isso. Quer dizer, as disciplinas, elas precisam conversar entre si. Então, as disciplinas de um curso, no projeto pedagógico do curso, elas precisam interagir com os professores, se conhecer um pouco. Aí que vem, a interseccionalidade não é só para o aluno, é para o professor também. Então o professor tem que conhecer um pouco o campo disciplinar dos colegas, para ele mostrar para o aluno como é que a disciplina dele dialoga. Quer dizer, para a disciplina dialogar, eu sinto nada honesto, os professores precisam dialogar. Eu não tenho tempo de estudar, por exemplo, história da educação, para mostrar em que medida a minha disciplina, que é a metodologia de ensino de ciências, precisa de partes da história da educação no Brasil para entender os vários movimentos. Então eu tenho que conversar com o meu colega, falar, olha, aquilo ali como é que é, como é que chegou de lá até aqui, a psicologia da aprendizagem, né? A filosofia, a sociologia. Então, um curso, a estrutura curricular de um curso, ela vai ser tão mais rica quanto mais disciplinas ela contiver pertinentes a um estudo temático, e quanto mais os professores e as próprias disciplinas dialogarem, né, e forem articuladas. Nesse sentido, tem algumas experiências, eu acho que aquela experiência de vocês, que você denominou interdisciplinar, transdisciplinar, eu acho que é, mas eu acho que é até mais que isso. Projeto integrador? Isso. Disciplinas, né, que se integram. Então, mas tem um modelo de aprendizagem, um modelo de formação, você já deve ter ouvido falar, certamente, sim, o PBL. O PBL é um modelo, quer dizer, chama Problem Based Solving. Quer dizer, o aluno de medicina, por exemplo, o Marília tem um curso que funciona assim, quer dizer, o aluno de medicina, ao invés de ter aula de anatomia, fisiologia, de biologia, de das várias disciplinas, para depois na cabeça dele ele tem que fazer todo o movimento e integrar para voltar à hipopenialidade, ele não tem disciplinas. Ele é apresentado lá no hospital universitário um problema, tem um paciente real, doente lá, e ele tem que fazer o diagnóstico, junto com os colegas e com o professor junto. O que você acha? Que é? Por quê? E vai ver o quadro clínico, o professor Azul vai escrever, vão lá para os livros, vão para a literatura, vão dialogar, vão procurar bibliografia. Né? Então, é um aprendizado baseado em problemas. Eu fico imaginando como seria a formação de um jornalista ou de um comunicador social ou publicitário, né? Numa situação dessa, eu acho que a proposta de vocês se aproxima disso. E fico pensando no pedagogo. Quer dizer, as tentativas que se tem ultimamente têm sido falado muito em justamente proveniente da medicina, em residência pedagógica. Ao invés de chamar de estágio, é uma residência pedagógica. O aluno da pedagogia ou da licenciatura em física, química, qualquer licenciatura, ele vai para a escola desde o primeiro semestre de aula, vai tomar contato com problemas reais de ensino, aprendizagem, escola, da disciplina que ele vai ensinar, depois volta para a universidade junto com o professor, junto com os colegas, vai estudar e volta para a realidade. Quer dizer, esse ir e vir a partir de problemas concretos, reais, no ambiente onde ele vai atuar, é fundamental para a formação, e é um modelo diferente, que não é
disciplinar, embora faça uso das disciplinas, mas o viés é outro. Começa com o problema, não começa com a fragmentação da origem, né? Com a, eu chamei lá de mutilação. Não tem mutilação, você tem um problema real. Aí você vai momentaneamente separar as coisas para tentar entender, depois volta lá no minuto todo, né? Então é um modelo interessante para se observar. Ok. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta para algum componente da mesa? Professor Paulo? A gente abre os... A professora Larissa, professor Mancuso, por participar aqui da mesa. E agradecimento especial ao professor Paulo Ramone, e nós esperamos poder contar com a sua presença aqui em outra oportunidade, para que a gente possa avançar nessa discussão, certo? Da interdisciplinaridade, da transdisciplinaridade. Surgiu aí um tema novo, talvez para a gente conversar, uma conversa talvez entre professores do PBE, nós poderíamos fazer isso daí, colocar isso para funcionar, porque já ouvimos falar aí no evento sobre essa questão do estudo que parte da problematização. Nós poderíamos, de repente, estar conversando, se o professor concordar, numa outra oportunidade. Mas muito obrigado mesmo pela participação aqui no evento. Bom, o professor Romero também passou o encerramento do evento para mim. Obrigado a vocês pela participação e pela presença. E agora, no final, as listas para os alunos da comunicação estão aqui sobre a mesa para que vocês possam assinar.